encontramos os portais para salvar os Loppers Elementais, que estão presos na Caixa de Pandora. Mas tem só um problema. O Morpheus disse que é melhor ter uma base com poderes do espaço, porque qualquer problema que acontecer na dimensão dos Fantasmas Elementais, conseguimos usar a energia da base do espaço e teleportar e voltar imediatamente. Então hoje vamos finalmente construir a lendária Casa do Morpheus no espaço e depois salvar todos os Loppers Elementais aprisionados. Qual foi, Morpheus? A gente ia pular no portal pra salvar o primeiro Loppers. E você disse que agora precisamos de uma base? É muito perigoso, Loppers. Se acontecer alguma coisa de errado, podemos ficar aprisionados lá. Ah, e aí a sua ideia é construir uma base de espaço, porque daí você vai conseguir conectar o planeta fantasma e também o nosso planeta. E se precisar voltar, é só teleportar. Exatamente isso, Loppers. Loppers! Loppers! É mentira! Isso é tudo desculpa do Pisca-Pisca! Ele só tá com inveja que ele não tem casa! Eu não preciso de casa, cara. Eu moro no espaço. Por isso mesmo! Mas se bem que o Morpheus já está há muito tempo aqui, desde quando a Matrix veio, e ele ainda não tem casa, já seria uma boa, porque ele já teria casa e ao mesmo tempo já seria essa base para conectar os mundos com a energia do espaço. E também é mais um jeito de proteger o nosso planeta, tendo mais uma casa elemental. Mas aonde a gente vai construir essa casa? Nem tem muito espaço no condomínio. É, aqui ó, Morpheus, é o terreno onde vai ser a casa da Aninha, que ainda precisamos resgatar ela, mas já tem o espaço. O problema é que não tem mais terrenos aqui disponível. Do outro lado ali é a casa do Spike, aqui é a do Kiwi, a minha, a do Loppers Inverso, geladinho. É, já era, Morpheus, não tem espaço, não vai dar. Como que não tem espaço, cara? Sendo que eu tenho todo o espaço do mundo. Mas é verdade, você, a sua casa não precisa estar aqui na terra, grudada no chão. Eu nem quero isso. Pra fazer a minha casa e essa base, ela precisa ficar no espaço. Mas você já tem o Limbo. Mas o Limbo é como se fosse um observatório, não é minha casa. Loppers, ele quer construir no espaço pra não ter visitas! É, que nem no Limbo, ninguém consegue chegar lá, só ele teleportando. Mesmo sendo no espaço, eu vou criar um portal, onde vocês podem ir, sair, toda hora que quiser. É, eu quero só ver, porque não tem como a gente teleportar pro espaço. Ela tem que ter uma entrada, você tem que colocar algum portal, algum elevador espacial pra gente chegar lá. Mas agora, onde é que a gente vai fazer isso? Temos que correr, porque temos que entrar e abrir a Caixa de Pandora. Mas antes temos que salvar os elementais. Só que agora, geladinho, antes temos que construir essa base que vai nos ajudar e proteger nessa jornada pra salvar e resgatar os elementais. Aí, Morpheus, você já tem algum lugar pra sua casa? Um planeta? Um asteroide? Alguma coisa? Ah, tem um planeta que eu sempre guardei comigo. Ah, eu acho que ele combina muito comigo. Vamos pra lá. Ai! Chegamos, parece que no espaço. Pera aí, Morpheus, que lugar é esse? É um lugar do universo. Ah, isso é meio injusto, porque se um dia o nosso mundo for explodido, esse lugar aqui nunca que vai ser, ele tá muito longe do condomínio. Mas eu já disse, eu vou interligar ele com o seu planeta, aí vai fazer parte do condomínio. Tudo bem, você tem poder de espaço. Nada mais justo de construir o planeta no espaço. Mas peraí, esse planeta é muito grande. Você quer que isso aqui inteiro vire sua casa? É, eu tava pensando nisso mesmo. Estamos em um planeta no meio do universo que o Morpheus guarda há muito tempo. Pelo visto, ele já tinha planos de construir uma casa aqui. Loppers, qual vai ser a ideia? A gente vai esculpir todo esse planeta? Eu não sei, ó. Esse planeta aqui tem uns anéis gigantes. Podemos ligar eles e fazer como se fosse uma base em volta do planeta. Também podemos escavar dentro dele. O que é que você acha, Morpheus? Esse planeta é muito resistente, então seria uma boa mesmo. Aí, Kiwi, você concorda com isso, cara? Então é isso que vamos fazer, geladinho. Vocês trouxeram ferramentas? Eu acabei não trazendo. Então eu não vou poder trabalhar, também não trouxe. Mas aí, Morpheus, nem precisamos trabalhar. Você consegue teleportar coisas. Ah, não, é só você imaginar. Imagina aí alguma coisa. Por exemplo, um túnel ali se fechando, que daí as coisas vão acontecendo. Vocês querem que eu teleporte até minha própria casa? Exatamente. Ué, não foi assim que você fez com a nossa? Ah, tá bom, vamos começar então. Estamos começando
construindo através dos teleportes de estruturas que o Morpheus está fazendo. E olha isso aqui. Tem agora até um anel, mas espera aí, Morpheus. Aquele negócio roxo em volta ali não foi a gente que construiu. O planeta tá ganhando força, Loppers. Então tá criando tipo anéis de energia. É poeira do espaço. E olha isso daqui. Criamos aqui algumas torres conectando aqueles anéis que tinha luminosos. Transformamos eles em brancos. E olha isso. Tem aqui dois túneis conectando para cada torre. Então são 4 torres e 8 túneis. Que provavelmente vamos ligar para dentro do planeta. Aí, Morpheus, já sabe o que vai fazer dentro do planeta, cara? Vai ser um quarto, vai ser a central. Vai ser com certeza a central do espaço. É, o bom é que ainda vamos fazer. Então aqui vão ser corredores que vamos interligar também. Aqui dá para você fazer, em cada torre dessa daqui dá para você fazer uma coisa. Uma cozinha no espaço, um quarto. Loppers! Uma sala de teorias! Ih, ele já tá estragando seu planeta, Morpheus. Já vou ter que mandar ele pra uma prisão do limbo. Mas eu achei que já tinha ido todas as teorias, Loppers Reverso. Não, Loppers, olha essas novas teorias que chegaram. Se você quer mandar sua teoria, você precisa entrar no nosso Discord, que tá aí embaixo, escrito, mande o seu desenho. É o link do Discord, lá você pode enviar desenhos, teorias e muito mais. Você tem o bate-papo, mídias, desenhos. Em breve vamos ter o chat de áudio, que vocês vão poder enviar áudios. Temos aqui o Rank Up, que é onde mostra o rank de todo mundo. Quanto mais você vai conversando no bate-papo, você vai ganhando muita experiência. Você começa como família bananeira e conforme você vai conversando, você vai evoluindo de rank pra ferro, lápis, redstone, ouro, esmeralda, diamante, netherite e os poderes elementais de terra, do kiwi, geladinho, de gelo, cristal do Spike, o ar da Aninha, água, lava, espaço e por último, o poder, o rank mais forte pro verdadeiro elemental. Você também tem mais de 100 emojis personalizados pra usar da família bananeira, interagir com todo mundo. E que nem o Luquinha, o Kailan, o Dani tá falando aqui. Oi pessoal, vocês estão no vídeo, vocês podem interagir com a gente. Olha aqui o Dani Tagarela, ele já tá no rank Redstone, ele tá muito evoluído. E conforme você evolui, ali do lado, você vai ficando em ranks separados. Olha que legal. Já tem família bananeiro, carvão, ferro, lápis, a redstone. Cara, a minha teoria é que a caixa tem o poder místico dos antigos mestres dos elementos, que antes de serem extintos, protegiam um poder onde usavam e ficava quase invencível. Será que a caixa de Pandora era um lugar onde foi guardado os mestres e os elementos mais antigos, como se fossem os deuses de cada elemento? Vamos roubar tudo, Lápis, fica poderoso! Quer roubar tudo o quê? O Kobe falou, teoria, esse vírus só afeta computadores, mas conecta pessoas à entidade. Nunca paramos pra pensar isso! Já temos pistas que talvez esse vírus estava sendo desenvolvido pela entidade X, ainda quando ela estava grudada aí junto com a Matrix. Talvez esse vírus era alguma coisa que a entidade X planejava contra a Matrix, como se fosse uma proteção de segurança. Se a Matrix o traísse, ela ia e jogava um vírus e todas as máquinas e computadores e códigos iriam ser destruídos. Isso até que faz sentido, Loppers. Mas como a Matrix fugiu, a entidade X jogou na gente. E não precisou disso não, meu. Gelo foi muito mais forte pra parar a Matrix. Mas por outro lado, o vírus sobrou pra gente. E pelo visto, essa teoria faz sentido. Ela quebra a tecnologia, mas conecta tudo. Isso faz que a entidade fique sabendo de tudo que tá acontecendo. Com certeza, ela teve essa ideia da Matrix, porque quem que tinha visão, gostava de ver tudo e ter o controle de tudo? Era a Matrix. Talvez ela criou o vírus já pensando nisso. Como que ela iria observar e ter o controle de tudo sem a Matrix junto? O Gabrielzinho falou, Loppers, a entidade X prendeu a alma da Aninha dentro da caixa de Pandora e vocês precisam salvar ela antes que seja tarde demais. Como assim que história? É essa, a Aninha não foi presa pela Matrix e ela não tá lá na prisão de estrelas, Morpheus? No limbo? Sim, com certeza, ela tá lá, Loppers. Acho melhor a gente verificar. Verdade, Loppers, é o melhor a se fazer, a gente não sabe o que pode acontecer. Ah, Morpheus, temos que ir pro limbo. Podem confiar, gente, ela tá segura lá. Eu vi ela ontem lá, mas se vocês insistem, vamos lá então. Vai! Chegamos no limbo, que isso, tem tempo que a gente não vem aqui. E
Viu? A Aninha tá bem ali. Aninha? Como que isso é possível, Morpheus? Isso é impossível, Loppers. É impossível alguém escapar daqui. Loppers, e se ela não escapou? Como assim? O que você tá querendo dizer? Ah, não. Isso pode ter acontecido. Como assim? O que vocês estão falando? A mente da Aninha há muito tempo aprisionada na Matrix. É, e o que tem a ver uma coisa com a outra ela ter sumido? Como eu disse, é impossível alguém invadir o limbo. Mais impossível ainda escapar dessa prisão. Ah, não sei não, hein? Porque ela sumiu. É, vocês quando estavam presos conseguiram escapar? É porque eu não quis. Sei eu que Morpheus teve que salvar vocês. Mas o que você tá querendo dizer? Já que é impossível, como que ela desapareceu? Era mais ou menos a teoria que a entidade X falava pra gente sobre o Spike. É aquela, Loppers, que se o Spike demorasse muito pra despertar, a essência elemental dele ia desaparecer. Ah, não. Então você tá querendo dizer que a Aninha ficou muito tempo presa na Matrix. E nisso, a Matrix deve ter sugado toda a essência dela. E desse jeito, ela não escapou. Ela desapareceu. A Aninha não existe mais. Não acredito, não acredito. Esse lugar é seguro. Esse lugar é seguro. O problema é que essa coisa a gente não pode controlar. É a mesma coisa quando o Spike tava com a entidade. Se ele não despertasse, já era. Ele iria sumir, ficar preso pra sempre. Mas pera aí. Aquela teoria do Discord que ouviu a voz da Aninha saindo do portal da caixa de Pandora. Talvez o Spike não iria morrer se ficasse muito tempo com a entidade X. A mesma coisa que aconteceu com os Loppers elementais. E talvez agora com a Aninha. Um elemental nunca morre. Exatamente. Mas ele deixa de existir. É um pouco diferente, que é o que aconteceu com a Aninha. Ela não está morta, ela só deixou de existir. Mas a essência, a Aninha, ela possivelmente está dentro. Ela foi parar na caixa de Pandora. E nem aconteceu com os outros Loppers? E nem ia acontecer comigo se eu não tivesse me livrado da entidade. É exatamente isso. Então ainda temos esperança. Estamos no controle da caixa de Pandora. Talvez vamos ter que resgatar mais alguém além dos Loppers. No caso, a Aninha. Só que diferente dos outros, eu não vi nenhum portal rosa lá. Loppers, mas sabe o que é o mais estranho? Que quem sugou a energia dela foi a Matrix e não o X. Será que a Matrix está de volta, Loppers? Eu não sei não, eu ainda não sinto ela nesse mundo. Mas ela é completamente diferente de tudo. Ela deve ter sumido e planejado algo. Ah não, era o que faltava. A Matrix retornando. E o pior, sumindo com a Aninha. Será que ela sugou energia? Quer saber? De uma vez por todas, precisamos terminar a sua casa, Morpheus. Ir direto salvar os Loppers elementais. E a Aninha, vamos voltar pra sua casa? Vamos! Vamos construir, terminar essa casa no espaço. Porque daí vamos ter o controle total. E poder entrar nos portais e salvar os outros elementais. E depois de mais algumas horas, terminamos a casa no espaço do Morpheus. Mas Loppers, falando nisso, cadê o Morpheus? É verdade, onde é que ele foi parar? Vocês estão vendo o Morpheus? Se você está vendo o Morpheus, comente aí, espaço. Morpheus, agora se revele, cadê você? Ah, eu tô aqui, ó. Olha isso, você praticamente se camufla nessa casa. Mas o que, que você achou da sua casa, Morpheus? Loppers, essa casa aqui ficou muito incrível, eu achei demais. É uma verdadeira base no espaço. Ainda não fizemos as decorações, mas tem todas essas partes de baixo. Aqui a gente fica nessa parte de cima que podemos andar aqui, tipo, na sacada. Podemos vir aqui pegar um ar livre no espaço, né? Nem existe ar no espaço, mas tudo bem. Aqui também podemos descer e vir pro andar de baixo aqui, onde é todo fechado, que conecta todos os cantos. E assim, Morpheus, aqui é na sua casa. Você pode decorar essas partes aqui. Olha ali embaixo, dá pra ver dentro do planeta, que você também pode fazer coisa subterrânea dentro do planetinha. E a gente pode dar a volta na base inteira, ó. Dá até pra ver os planetinhas ali do lado de fora. É, eu achei isso muito legal. Gostei da casa que combinou comigo. Tem muito roxo aqui, ó. Ih, Morpheus, ele já quer sua casa. Tem nada a ver, cara. Isso aqui são as poeiras do espaço. E se a gente subir aqui, ó, podemos interligar e entrar nesses corredores, ó. Aqui é os mesmos corredores que tem todas as torres. E aqui agora. E essa daqui é a central principal do espaço, na casa do Morpheus.
Aqui é a central de controle, aonde linka todas as energias do espaço. Inclusive, aqui eu tenho muito mais conexão com o Limbo. Aqui vai se tornar o seu novo Limbo, cara. Olha isso, é só olhar pra cima que você consegue ver tudo. Só que agora existe bilhões e bilhões de planetas e estrelas pra mim observar. É, eu lembro que no Limbo dava pra ver, tinha muita, mas aqui... Olha isso! Não dá nem pra contar de tanta estrela, planeta, universo que tem aqui. Também temos aqui as colunas de espaço. E eu não sou maluco de entrar aí, senão eu vou parar sei lá onde. Entra aí, Lopes Reverso, pra ver onde dá. Não, Lopes, eu tenho amor à minha vida e o meu vulcão! E essa daqui é a nova mansão no espaço do Morpheus. O que eu não contei pra vocês é que eu consigo mover ela e levar bem em cima da casa de vocês. É, isso aqui é no espaço, é tipo uma nave. Você consegue levar pra onde quiser. Ai! Pera aí, Morpheus, por que você trouxe a gente de volta pro condomínio bananeira? Ué, dá uma olhada pra cima. Ah, como assim? Pera aí, eu achava que essa, a sua casa só funcionava no espaço. É, não é bem assim. Que isso, olha o tamanho. É, eu acho que agora dá pra entender o tamanho da casa do Morpheus. Eu acho que é maior que o vulcão, maior que a minha casa, que a do geladinho. Eu também acho, é a maior de todas. Olha, o sol tá bem lá em cima. Mas pera aí, Morpheus, como que faz pra gente subir? Ué, vem aqui, ó. Oh, tem uma passagem secreta de teleporte. É um portal lá pro Zeverso, atrás do botão. É só vir aqui. Vai! Funciona mesmo. A gente vem aqui pra dentro. Mas peraí, isso aqui deve ser uma ilusão do Morpheus. Se eu sair aqui pra fora, eu não vou ver o condomínio bananeira. É isso que eu quero descobrir agora. Ah, não. Realmente eu tô vendo. Olha a cidade lá embaixo. A casa dele tá aqui em cima. O melhor que você pode mover, ó, Morpheus. Eu não gostei porque tá fazendo uma sombra bem ali no centro, cara. É verdade. Eu tenho que estacionar em um lugar melhor. Pode parar em cima da casa do Lopes Reverso. Aí se precisar de lava, você só suga assim, ó. Não! Não toca no meu vulcão! Sabe o que dá pra fazer também, Lopers? O quê? Isso aqui, ó. A sorte que tem água lá embaixo. Olha aqui, falando nisso, ainda bem que tem água na casa do geladinho. Eu só tenho que acertar. Essa base tá maneira. O legal é que é a primeira casa que dá pra gente ficar movendo, né? Se bem que as outras a gente moveu. O Morpheus trouxe de outra realidade, outra dimensão pra cá. Mas agora temos os poderes do espaço protegendo todo o condomínio. E é muito seguro a gente explorar os portais. Vamos vir aqui no bunker secreto, debaixo de todas as nossas casas. Falando em bunker, não tem como ligar a casa do Morpheus no bunker. A casa dele fica voando. Eu entro pela sua, não tem problema. Ele tem um teleporte. Vem, vamos entrar aqui. Com a base do espaço, em cima da cidade. A nova casa do Morpheus. O condomínio tá seguro. Os nossos poderes mais ainda. Temos que resgatar os Loppers elementais. E se algo acontecer nas dimensões, nos planetas fantasmas, podemos teleportar imediatamente pra dentro da casa do Morpheus. E depois salvar a Aninha no portal da Caixa de Pandora.